Ô, gente, a Vanessa mudou de vestido. A Vanessa. É vestido de casa. Fala aí, Vanessa. Gente, não repara aquele vestido, é vestido de casa. Agora ela botou o vestido pra entrar na piscina, agora vai. Tá? A Vanessa vai entrar, meus amor. Fernando vai nadar também, meus amor. Você vai entrar, Fernando? Olha lá! Não. Eu tenho gato escaldado, tem medo de água fria. Outra vez que eu vim, eu tomo. Tocar no alto da pedra, gente. Amor, que coisa linda, a natureza, né? A natureza é o próprio Deus. Muito lindo mesmo. Tô amando esse lugar. Toma, aqui tá aqui, mano. É. Não, hein, não. Vem cá. É aqui do lado da minha mãe. Ô, gente, nós vamos fazer um relevo aqui pra ver se a Vanessa ganha. Eu tô comendo a salada do mamão que eu peguei no pé aquela hora, ó. Já tô com a bola aqui, vou esperar você acabar de comer. Calma, bola, ó. Ah! Ei!
peraí. Ai, meu Deus do céu, quase que eu tô indo contra. Olha, eu nem consigo chegar lá. Olha, olha como é que ela é esperta. Ai, agora eu vou fazer um. Meu Deus. Ela vai ganhar. Ah! Ah! Não, eu não sei. É pra 7 a 0. Você que deve ser ruim. É 7 a 0. A dona Rúbia tá com 7 a 0. É a última bola. Gente, não é possível. 2 a 7. Ah! Desisti. Se você desistir, deixa Vanessa, eu ver. Vanessa, você é muito... Você tá fraca. Tá fraquinha. Peraí, pra sentar, eu vou ter que fazer um gol. Não tem, gente. Não é possível. Não, vou deixar. Pelo amor de Deus. Vou deixar de fazer um relevo, sim. Uma folga. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, quase que eu faço um pouco outra. Me ajuda, a Estela foi tentar me ajudar ainda. É, Estela aí tá puxado. É, aí é humilhação de... Ai, meu Deus. Vai, dona Rúbia. Ai, ai, deixa só uma. Só umzinho, gente. Eu vou deixar, eu vou deixar. Ai, não vai. Ai, foi. Meu Deus, que vergonha. Nada. Tem esse totó e eu não jogo. Ah! Ai, pai! Ai! Ah! Ai! Não. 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 Jonathan, tá perdendo? A dona Rúbia vai ser a campeã do totó. Campeã do totó. Aê! Não acredito. É, tá vendo? Ela joga muito. É campeã do totó. Vai, dona Rúbia! Ei, ganhei! Gente, não acredito. Ganhou? Eu já ganhei. Essa agora foi demais. Agora é eu! Gente, a dona Rúbia é tetra. Ganhou. Virou tetra. Será? Não sei. Tá bom? Agora pode ser eu. Ué, quem vai me desafiar? Eu! Quem mais vai me desafiar? Não, não, Daniel, tem que ser inédito. Bate, você já começou perdendo. Eu quero ir pra esse lado aí. Ai, eu não quero não. Ai, não. Ai. Quem tá ganhando agora? Quem tá ganhando? Ai, eu fiz um gol contra. Ah. Lá, hein? Fernando e dona Rubio. Poxa, ué. Você nem quer olhar? Vai, vou pegar uma ficha pra eu. Não, vou pegar uma ficha pra eu e você, vai. Pega uma pra mim. É? Quem tá ganhando? Fernando, acabou? Acabou! Agora sou eu que vou. Eu quero. Peraí, dona Rúbia. Me dá uma chance, porque eu tomei duas lapadas.
Não, perdeu, eu não vou sair perdedora mais. Ah, olha só, acabou, tá vendo? Meus amor, vencedora. Eu ganhei, tá? Ó, ganhei. Vai, eu e tu.